por volta de 701 a.C., nas muralhas escaldantes de Jerusalém, o sol do meio-dia castigava a pedra antiga como um julgamento divino. O ar denso e sufocante, impregnado pelo cheiro acre de suor humano, misturado ao fedor rançoso de esterco de animais, amontoados nos currais improvisados dentro da cidade sitiada. O vento fraco, carregado de poeira vermelha, do deserto de Judá, chicoteava as faces exaustas dos sentinelas, cujos olhos ardiam não só pela fuligem das fogueiras de sinalização, mas pelo terror que se instalava como uma praga invisível em seus peitos ofegantes. Você sente o calor abrasador infiltrar-se pelas fendas das vestes de linho rasgado, o peso esmagador da muralha às suas costas, enquanto ao longe, além do vale de Rinom, o horizonte se perde em um mar negro de tendas assírias, milhares delas, como gafanhotos devoradores sob o comando de Senaqueribe, o rei que se gabava de ter engolido nações inteiras como um leão faminto. Ezequias, rei de Judá, erguia-se no palácio real, mas seu corpo, outrora forte como o cedro do Líbano, agora curvava-se sob o jugo invisível da fraqueza. Suas mãos, calejadas pelas reformas que rasgara os altares pagãos e restaurara o templo, tremiam ligeiramente ao tocar o pergaminho amarelado das crônicas reais, o papel áspero roçando sua pele febril, úmida de um suor frio que escorria pelas costas como lágrimas de um povo à beira do abismo. Em sua mente, ecoavam as promessas do Senhor aos pais, o pacto de Abraão selado sob estrelas incontáveis. Mas agora, com os celeiros vazios e as cisternas secas, a dúvida serpenteava como uma víbora no Éden restaurado. Será que o Deus de Israel, zeloso e ciumento, abandonou seu povo à fome e à espada por causa dos pecados de Manassés, ainda que eu, Ezequias, tenha buscado sua face com jejuns e orações? O silêncio do salão, interrompido apenas pelo crepitar distante de archotes e pelo gemido abafado de uma criança faminta nos becos abaixo, amplificava o latejar surdo em suas têmporas, como se o próprio coração do rei pulsasse em uníssono com o pulsar agonizante da cidade. Nas ruas estreitas de Jerusalém, onde o cheiro de pão ralo misturava-se ao odor metálico de sangue de sacrifícios diários no templo, as mulheres arrastavam os pés sobre o chão irregular de pedra polida pelo tempo, seus músculos ardendo com o peso de cestos vazios, a pele dos tornozelos rachada e sangrenta pelo atrito incessante contra as sandálias gastas. Cada passo ecoava como um soluço coletivo, o ar quente pressionando seus peitos como uma mão gigante, enquanto sussurravam preces entre dentes, os lábios ressecados pela sede que lambia suas gargantas como fogo de refino. Eliaquim, o mordomo do palácio, homem de barba espessa e grisalha entremeada de fios brancos como a neve do Hermon, caminhava ao lado de Cefaias, o escrivão, seus ombros encurvados sob o fardo de relatar ao rei as notícias funestas. Os assírios haviam cortado as rotas de suprimentos, e agora, do alto das torres, avistavam-se as catapultas inimigas sendo montadas, troncos de sicômoros rangendo sob o peso de cordas de couro trançado, o ar vibrando com os gritos guturais dos soldados caldeus, cujos peitos nus reluziam de óleo e suor sob o sol impiedoso. Você ouve o trovejar distante dos tambores assírios, um ritmo hipnótico que penetra as muralhas como veneno nas veias, fazendo as crianças se encolherem nos cantos sombrios das casas de adobe, seus olhinhos arregalados refletindo o pavor ancestral de exílio e escravidão, enquanto as mães, com mãos trêmulas, ungem as testas febris com óleo de oliva ralo, murmurando os salmos de Davi que ecoam fracos contra o rugido da multidão inimiga. Ezequias, convocado à janela alta do harém, pressiona as palmas contra a pedra quente, sentindo o relevo das esculturas de querubins esculpidos por Salomão queimar sua carne. E lá embaixo,
No sopé da colina de Ofel, o exército de Senaqueribe se alastra como uma praga de gafanhotos, tendas de peles curtidas, exalando o cheiro forte de couro molhado, e fumaça de fogueiras onde assavam carneiros roubados dos rebanhos de Judá. Os guerreiros assírios, altos e musculosos, com barbas trançadas e elmos emplumados, afiam suas lanças de ferro negro, o som metálico raspando como unhas em ardósia, seus risos estrondosos carregados de desprezo pelo Deus de Israel, cuja terra eles pisavam com botas cravejadas de bronze. Rabsaqué, o arauto-chefe de Senaqueribe, emerge de sua tenda real, uma estrutura colossal, adornada com estandartes de púrpura bordados com leões rampantes, o ar ao seu redor saturado pelo perfume pesado de mirra e aloés queimados em braseiros de bronze. Sua túnica de linho fino roça suas coxas musculosas, enquanto ele monta um cavalo de guerra negro como à meia-noite. O animal bufando vapor quente pelas narinas dilatadas, crina eriçada pelo vento seco que carrega o pó salgado do mar morto distante. Seus pensamentos fervem com a glória de conquistas passadas, as muralhas de Samaria ruindo como castelos de areia, reis de Judá prostrados como cães à porta do palácio assírio. E agora, ao avistar as torres débeis de Jerusalém, um sorriso torcido estica seus lábios carnudos, revelando dentes amarelados pelo vinho de Nínive. Que Deus é esse Javé, que não pode salvar sua cidade de nossas flechas envenenadas? Ele esporeia o cavalo, os cascos chutando nuvens de terra vermelha, e avança com uma escolta de 500 arqueiros, cujas aljavas chacoalham com setas emplumadas de abutre, o suor escorrendo por suas nucas tatuadas com símbolos de Assur. Nas muralhas, os sacerdotes levitas, vestidos com efodes de linho branco manchados de cinzas de incenso, entoam cânticos fúnebres do Salmo 79. Suas vozes roucas pelo desuso, o ar vibrando com as notas graves que se entrelaçam ao zumbido das moscas atraídas pelo suor coletivo. Uzias, um ancião de 80 invernos, apoia-se em seu cajado de oliveira nodosa, os nós dos dedos brancos de tanto apertar a madeira áspera, enquanto lágrimas escorrem por sulcos profundos em sua face queimada pelo sol, pensando nas promessas do Êxodo, na nuvem que guiara os pais pelo deserto, agora trocadas por nuvens de poeira assíria que cegavam os olhos. Ezequias, do alto, sente o peito apertar como em uma prensa de oliveiras, o ar rarefeito entrando em golfadas curtas por suas narinas, e ordena em voz baixa, trêmula como folha ao vento: não respondam aos blasfemos, que o Senhor julgue. Rabsaqué para 100 passos das muralhas, desmonta com graça felina, seus pés afundando na terra seca que racha como pele ressecada, e ergue a voz em hebraico fluente, aprendido nas conquistas de Samaria, o tom carregado de escárnio que corta o ar como lâmina. Ouçam a palavra do grande rei, o poderoso Senaqueribe. Que confiança é essa em Ezequias, que vos ilude com mentiras sobre alianhas egípcias, cavalo quebrado que não pode salvar? Vossos deuses? Onde estão os deuses de Ramate e Arpade, que não puderam deter nossas flechas? Suas palavras ecoam pelas ravinas, penetrando os corações como veneno de escorpião, e você sente o gelo do desespero subir pela espinha, ancorando os pés dos defensores à pedra, enquanto o arauto gesticula para suas catapultas, cordas esticadas gemendo como almas em tormento, pedras do tamanho de homens prontas para voar. Eliaquim, Cefaias e Joá, o registrador, descem correndo as escadarias em espiral do palácio, degraus irregulares rangendo sob suas sandálias, músculos das coxas queimando como brasa, o ar confinado cheirando a mofo e óleo de lâmpadas, corações martelando contra costelas como prisioneiros em rebelião. Eles se prostam ante Ezequias no átrio interno,
vestes rasgadas em sinal de lamento, cinzas polvilhadas sobre cabeças, o pó aderindo ao suor como lágrimas secas. O rei, olhos injetados de febre e fadiga, recebe o pergaminho com as palavras blasfemas de Rabsaqué, o papiro crepitando em suas mãos trêmulas, e um soluço escapa de sua garganta, ecoando o choro coletivo da cidade, onde mães embalavam filhos murcho como folhas de figueira seca. O silêncio noturno rompido apenas pelo uivo de chacais no vale e pelo ranger de dentes de sentinelas aterrorizados. Ezequias rasga suas vestes reais de púrpura sidônia, o tecido fino partindo com som seco como ossos quebrados, expondo a pele pálida e marcada por cicatrizes de antigas batalhas espirituais contra ídolos de Baal. Ele veste saco áspero de cilício, fibras pinicando sua carne como aguilhões de abelhas enfurecidas, e unge a cabeça com óleo amargo de mirra, o líquido viscoso escorrendo pelas têmporas, misturando-se a suor salgado que pinga em gotas pesadas sobre o mármore frio do templo. Você caminha com ele pelas portas de ouro, restauradas por suas ordens, o ar mudando abruptamente para o perfume sacro de incenso libanês queimando nos altares, fumaça azulada dançando como espíritos ascendentes, enquanto levitas com símbolos de bronze tilintam hinos de súplica, o som reverberando nas abóbadas como trovões contidos. No Santo dos Santos, Ezequias prostra-se ante a Arca da Aliança, coberta de ouro batido, reluzindo a luz tremeluzente de 7 lâmpadas. O chão de cedro exalando aroma resinoso que inunda suas narinas dilatadas. Suas mãos se estendem, palmas para cima, veias pulsantes sob a pele fina, e ele clama com voz rouca, entrecortada por soluços que sacodem seus ombros largos. Ó Senhor dos exércitos, Deus de Israel, entronizado sobre os querubins, tu és o único Deus em toda a terra. Inclina-te, ó Deus, dos céus, e vê, e atenta para esta aflição. Os assírios profanaram teu nome santo, ó Javé. Salva-nos por amor do teu próprio nome. Cada palavra sai como sangue de uma ferida aberta, o ar carregado de tensão elétrica, como antes da tempestade no Sinai, e em sua mente visões do Êxodo revivem. Pragas sobre o Egito, mares se abrindo, maná caindo. Será que a misericórdia do pacto abraâmico ainda vigora sobre Judá rebelde? Isaías, o profeta de visão aguçada como águia do Carmelo, recebe a mensagem no seu aposento alto em Siloé, o pergaminho entregue por mensageiros ofegantes, cujos peitos arfam como foles de ferreiro. O ar ali é fresco, perfumado por ervas silvestres colhidas nos campos de Judá. Mas o profeta sente o peso do Espírito como uma capa de chamas invisíveis sobre seus ombros ossudos. Barba branca farfalhando ao vento da janela aberta. Seus olhos, fundos e flamejantes, fixam-se no vazio, vendo não muralhas de pedra, mas tronos celestiais. Assim diz o Senhor: não temas, Ezequias, pois eis que enviarei um espírito sobre Senaqueribe, e ele ouvirá um rumor e retornará à sua terra, caindo a espada em Nínive. Ele dita as palavras aos escribas, voz grave ressoando como o eco do Sinai. Tinta preta escorrendo da pena de junco sobre papiro fresco. Cada sílaba carregada de julgamento sobre a arrogância assíria e misericórdia sobre o remanescente fiel. A noite cai sobre Jerusalém como um manto negro tecido de veludo pesado, estrelas piscando frias no firmamento como olhos de anjos vigilantes, o ar esfriando lentamente, mas ainda preso ao calor residual do dia, carregado pelo sussurro das folhas de oliveiras nos terraços. Sentinelas nas torres tremem sob mantos finos, dentes batendo em uníssono com o frio que morde os ossos, enquanto fogueiras assírias piscam ao longe como olhos de demônios, fumaça subindo em espirais preguiçosas, misturando-se ao cheiro de carne assada e vinho fermentado,
que provoca ânsias nos estômagos vazios da cidade. Ezequias, insone no leito de marfim, sente o lençol de linho colar a pele úmida, coração acelerado tecendo cenários de derrota, esposas arrastadas para concubinas em Nínive, templo saqueado, arca profanada. Mas então, uma paz sobrenatural desce como orvalho do Hermon, suavizando o latejar em suas veias, sussurrando promessas de redenção eterna. Nas planícies de Rafá, o acampamento assírio pulsa com vida profana. Tendas iluminadas por lâmpadas de argila exalam vapores de cerveja de cevada e perfumes de cortesãs babilônicas, risos guturais misturando-se ao tilintar de taças de prata, guerreiros seminus afagando lanças como amantes, músculos relaxados pelo excesso, mentes embotadas pelo vinho que nubla visões de deuses vingativos. Senaqueribe, em sua tenda régia, forrada de tapeçarias persas tecidas com fios de ouro, reclina-se em almofadas de seda, pele oleada brilhando à luz de braseiros, enquanto escribas leem relatórios de cercos vitoriosos, seu peito inflando com orgulho pagão. Javé, um deus de montanha, impotente ante Assur. O ar ali é espesso, saturado de incenso idolátrico e suor de escravos sumérios acorrentados, que rangem ferros nos tornozelos enquanto servem uvas maduras, suco escorrendo pelos queixos reais. Você sente o silêncio da meia-noite aprofundar-se, um vazio palpável que engole os roncos dos 185 mil soldados espalhados como sementes de romã madura, o vento noturno carregando o farfalhar de tendas e o canto distante de grilos nos vales secos. Então, imperceptível ao princípio, um murmúrio etéreo infiltra-se no ar, como asas de serafins roçando o éter. O cheiro sutil de enxofre misturando-se ao orvalho fresco. O anjo do Senhor desce, figura colossal envolta em glória flamejante, invisível aos olhos carnais. Sua presença, um vendaval silencioso, que agita as chamas das fogueiras sem consumir lenha. E com um sopro de juízo, invisíveis lâminas celestiais cortam o ar, penetrando tendas e gargantas adormecidas. O primeiro grito irrompe como um trovão abafado. Um centurião assírio acorda engasgando em próprio sangue, garganta rasgada por força invisível, olhos esbugalhados refletindo terror primordial, corpo convulsionando no chão enlameado de vinho derramado. O pânico alastra-se como fogo em palha seca, gritos ecoando na escuridão. Fantasma! Praga! Javé nos mata! Enquanto tendas desmoronam sob corpos amontoados, o cheiro metálico de sangue fresco inundando o ar, misturando-se ao fedor de excrementos involuntários de moribundos, músculos relaxando em agonia final. Senaqueribe salta do leito, pés descalços pisando poças viscosas, coração disparado como tambor de guerra, gritando ordens roucas para generais que jazem imóveis, faces contorcidas em máscaras de horror eterno. Ao amanhecer, o sol nascente banha a planície em tons sangrentos, revelando o espetáculo de devastação. 185 mil cadáveres rígidos, olhos vidrados fitando o céu acusador. Moscas já zumbindo em nuvens negras sobre a carne ainda quente, o ar pesado com o fedor nauseante de morte em massa, como pragas do Egito revividas. Senaqueribe, barba desgrenhada e olhos injetados, monta um cavalo trêmulo, o animal relinchando em pavor ante os corpos, e ordena retirada apressada, rodas de carros rangendo sobre trilhas de poeira, agora tingida de escarlate. Seus pensamentos, um turbilhão de dúvida pagã. Que poder é esse que dizimou meu exército sem batalha? Em Jerusalém, os sentinelas nas muralhas piscam descrentes, o ar da manhã fresco, carregando o eco distante de lamentos assírios, e Ezequias, despertado por cornetas de alarme,
sobe a torre com pernas que fraquejam de exaustão e milagre, sentindo o vento lavar seu rosto como bálsamo divino. O que vê faz seu joelho dobrar, mãos erguidas em adoração silenciosa, enquanto o povo irrompe em pranto jubiloso, vozes elevando-se em salmos de ação de graças que reverberam pelos vales. O templo enchendo-se de sacrifícios voluntários. Fumaça acendendo como oração coletiva. Você sente a quietude sagrada que se instala, um silêncio de reverência onde cada respiração é hino, o milagre marcando não só a vitória física, mas o turning point espiritual. Obediência de Ezequias restaurara o pacto, julgamento sobre rebelião assíria revelara a soberania de Javé, misericórdia fluindo como maná sobre o remanescente fiel. Os dias seguintes estendem-se em contemplação profunda, Ezequias caminhando pelos jardins reais, agora florescendo com rosas de Sarom regadas por cisternas milagrosamente cheias, pétalas úmidas roçando seus dedos enquanto reflete na fragilidade humana, no jugo da idolatria quebrado pela espada angelical. Sacerdotes lavam altares com água de Siloé, purificando o que o pecado de gerações profanara, e profetas como Isaías tecem visões messiânicas nesse silêncio, prometendo um rei eterno da linhagem de Davi, que esmagaria cabeças de serpentes inimigas para sempre. O povo, marcado pela fome que cedeu à fartura provida por caravanas de aliados temerosos dos assírios, ajoelha-se em assembleias, corações transformados do desespero à fé inabalável, cada conversa sussurrada tecendo fios de testemunho que se espalharão por gerações. Anos depois, quando ecos de Nínive chegam, Senaqueribe caído pela espada de seus filhos em adoração idolátrica. Ezequias sorri sereno em seu leito de enfermo. O quarto impregnado de bálsamo de Gileade, sentindo a morte aproximar-se não como inimiga, mas como porta para o banquete eterno. O milagre de 701 Cristo pulsa em sua alma como luz imperecível, lembrança viva de que a vitória vem quando forças falham e esperanças se extinguem, surgindo da forma mais inesperada. O sussurro de um anjo no breu da noite, selo da aliança irrevogável entre Deus e seu povo redimido. O silêncio final envolve Jerusalém como abraço celestial, onde o eco do milagre sussurra eternamente: Não temas, eu sou contigo. Ato 2. A sombra do pecado e a promessa inquebrantável. Cena, Ipintur 1. O trono de Manassés. A queda na idolatria. Anos se desenrolam como pergaminhos rasgados pelo vento do esquecimento, e o trono de Ezequias, outrora trono de fé flamejante, é herdado por Manassés, filho mimado dos milagres, cuja infância foi ninada nos jardins de rosas milagrosas. Mas o coração jovem, envenenado por sussurros de Baal e Astarote, ergue altares profanos nos átrios do templo, sangue de inocentes escorrendo pelas escadarias de mármore, como lágrimas de Javé rejeitado. Idolatria renasce qual erva daninha nos terraços sagrados, astros falsos piscando em desafio ao sol da justiça, enquanto o povo, embriagado por prosperidade ilusória, curva-se ante pedras mudas, esquecendo o anjo que outrora ceifou 185.000 em uma noite. Manassés, com olhos flamejantes de rebelião filial, arrasta o remanescente fiel a correntes de ferro babilônico avant la lettre. Profetas acorrentados em masmorras úmidas, onde ecos de Isaías ainda ressoam. Ai dos que chamam mal de bem. O rei, perfurando seu nariz com argolas de servidão espiritual, consulta necromantes nas sombras do vale de Inom, onde fogueiras devoram crianças como holocaustos ao deus Moloque. Fumaça negra subindo como acusação ao céu, outrora azul de misericórdia. Jerusalém geme. Muralhas que resistiram a Senaqueribe agora racham sob o peso do pecado acumulado. Cisternas de Siloé secando novamente, não por seca, mas por maldição autoimposta. Cena 2. O cativeiro e a visita angelical.
Eco do passado. Prisão engole Manassés em Babilônia. Correntes rangendo como dentes de leões famintos, o orgulho real reduzido a pó de humilhação. Ali, no breu de exílio prematuro, um anjo, ou seria o mesmo sussurro de outrora, penetra as grades, memória do milagre de seu pai, despertando como raio. Não temas, eu sou contigo. Lágrimas lavam a alma endurecida. Orações rasgadas sobem como incenso genuíno. E Manassés, quebrantado, é restaurado a Jerusalém, demolindo altares pagãos com mãos trêmulas de arrependimento tardio. Mas o dano pulsa como ferida aberta. O povo, cicatrizado superficialmente, carrega sementes de apostasia que germinarão em cativeiro assírio-babilônico. Sacerdotes, liderados por um jovem Josias ainda não coroado, purificam o templo pela segunda vez. Rolos de Torá encontrados nas poeiras, palavras de Moisés ecoando como trovões. Escolhei a vida. Profetas como Jeremias tecem lamentos nesse crepúsculo, vislumbrando o exílio como jugo inevitável, mas entrelaçando fios de esperança messiânica. O renovo de Davi, servo sofredor que carregaria pecados não seus, esmagando a serpente em Gólgota futuro. Cena 3. A noite profética de Isaías, visão do Rei Eterno. Isaías, ancião de barbas prateadas pelo tempo, sobe ao Monte das Oliveiras ao luar, onde ventos sussurram promessas irrevogáveis. Visões inundam sua mente. Uma virgem conceberá. Emanuel habitará entre mortais. Um menino nos nasceu, príncipe da paz cujo governo não terá fim. O jugo assírio, o pecado de Manassés, a fragilidade de gerações, tudo convergirá no Calvário, onde o anjo da morte passará de novo, mas selando redenção com sangue real, não assírio. O povo, em assembleias noturnas, ouve esses oráculos ao redor de fogueiras tremeluzentes, corações divididos entre temor e anseio. O Senhor dos Exércitos planejou isso, proclamam, enquanto estrelas testemunham o turning point espiritual renovado. Obediência falha, mas graça soberana persiste, fluindo do milagre de 701 anos, o Cristo, para a cruz eterna. Cena final. O horizonte messiânico. Silêncio de expectação. Jerusalém adormece sob véu de estrelas, ecos de não temas, eu sou contigo, misturando-se ao pranto de Jeremias e ao canto de salmos davídicos. Manassés morre em paz relativa, seu túmulo ecoando a advertência. Josias ascende, Páscoa restaurada como maná de memória. Mas o palco cósmico prepara-se para o ato final. O filho de Davi, cavalgando em jumento, templo sem mãos, anjo rolando a pedra, vitória sobre morte, assírios e pecados esmagados para sempre. O silêncio sagrado retorna, reverência profunda instalando-se como névoa do Jordão, onde cada respiração hino clama. Vem, Rei Eterno, e faze novo todos os milagres. Ato 3. O renovo de Davi. Chegada do Rei Eterno. Cena 1. O anúncio do Emanuel, virgem e arcanjo, na noite de Nazaré. Nas colinas poeirentas de Nazaré, sob luar que trespassa oliveiras ancestrais, Maria, jovem de olhos como poços de água viva, ouve o sussurro alado de Gabriel. Ave, cheia de graça, uma virgem conceberá e parirá filho, cujo nome é Jesus, Salvador, Emanuel, Deus conosco. Ecoam as visões de Isaías. O menino nos nasceu, o príncipe da paz, cujo jugo não é de ferro assírio, mas de mansidão soberana. José, carpinteiro de linhagem davídica, sonha com anjos. Levanta-te, toma a criança e foge para o Egito. Inversão do Êxodo. Agora o primogênito do Egito salva seu povo. Belém desperta em Belém. Estrelas guiam magos persas, trazendo ouro para o rei, incenso para Deus, mirra para o servo sofredor. O anjo da morte passa de novo, mas em Herodes, não em primogênitos. O choro de Ramá ressoa.
mas Rachel é consolada. Cena 2. O Jordão renovado, batismo e voz dos céus. João Batista, eco de Elias no deserto, mergulha pecadores no Jordão turbulento, clamando: Arrependei-vos, preparai o caminho do Senhor. Eis que desce o filho de Davi, manso em jumento de profecia, submetendo-se às águas. Céus se abrem como no Sinai, espírito como pomba paira, voz trovejante. Este é o meu filho amado, em quem pus minha complacência. Tentações no ermo, serpente esmagada sob pés feridos, pão não de maná, mas de obediência, reinos assírios e romanos rejeitados por coroa de espinhos futura. Profetas do passado, Isaías, Jeremias, sorriem nas sombras. O renovo brotou, o jugo quebrado não por espada, mas por palavra viva. Cena 3. O templo sem mãos, milagres e ensinos no monte. Galileia ferve em milagres. Cegos veem como o exército assírio cego, de 701 a.C. Leprosos purificados como o templo de Ezequias e Josias, tempestades silenciadas como ventos do Mar Morto. No monte da bem-aventurança, o rei ensina: Bem-aventurados os mansos, pois herdarão a terra. Bem-aventurados os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. Jerusalém murmura: Não é este o filho do carpinteiro? Mas coxos saltam, mudos cantam salmos davídicos. Páscoa se aproxima, não de cordeiro assírio ou josefino, mas do cordeiro que tira pecados do mundo. Fariseus tramam como Manassés outrora, mas graça flui. Nem eu te condeno. Vai e não peques mais. Cena 4. Gólgota e túmulo vazio. Esmagamento final da serpente. Horto de Getsêmani, gotas de sangue como o orvalho do Jordão, traição de Judas, negação de Pedro. Julgamento perante Pilatos. Meu reino não é deste mundo. Coroa de espinhos, jugo invertido, madeiro da cruz, onde Eli, Eli, lama sabactani, ecoa lamento de Jeremias, mas está consumado, sela redenção. Anjo desce, não com 185.000 mortos assírios, mas rolando pedra. Por que buscais entre mortos o vivente? Ele ressuscitou. Maria Madalena, testemunha primeira, corre. Vi o Senhor. Discípulos, de Emaús a Pentecostes, ascendem em fogo. Assírios, pecados, morte, todos esmagados sob pés do Rei. Cena final. A Nova Jerusalém. Glória sem fim. Ascensão no Monte das Oliveiras. Promessas irrevogáveis. Eis que estou convosco todos os dias. Igrejas brotam como renovo, de Jerusalém a Roma, ecoando: Escolhei a vida. De Moisés, não temas, de Isaías. O silêncio sagrado explode em aleluia eterno. Templo sem mãos, Páscoa consumada, milagres feitos novos. Estrelas de Belém brilham ainda. Ventos do Espírito sussurram: Vem, Rei eterno. Teu governo não terá fim. O palco cósmico fecha em glória, onde Ezequias, Josias, profetas e apóstolos coroam o Cordeiro. Digno é o Cordeiro que foi morto de receber poder, riqueza, sabedoria, força, honra, glória e louvor para todo o sempre.